sido, mamá, vamos pegando poquito a poquito. Muito bem, senhoras e senhores, algumas informações turísticas. Nesse momento, estamos passando pela orla da Praia Central de Balneário Camboriú. Central, é um dos cartões postais. Acá están los cocotirados. Para quem não sabe, aqui na Praia Central ocorre uma das maiores queimadas. Tiramos, não? Sim, porque pesa. Para você ter uma ideia, no último Réveillon eram mais de 8 nossas espalhadas. Não tinha gosto lá o coco. Com quase 20 minutos de queima de fogo, mais de 1 milhão de pessoas que estavam em nossa praia apreciando o último Réveillon. Também para quem não sabe, aqui na Praia Central.